Eles questionam pra que tanto sal, se não é infelizmente essa resposta eu não sei. Eles reparam o easy boost nos meus pés, mas não repara os lugares que eu pisei. Eu vivi slow, low, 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 yeah. Eu não mirei nessas groupies, elas vêm go, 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 yeah. Elas faz blow, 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 blow em mim. Caralho. O Marcelinho. Marcelinho. O Marcelinho. Fala o número aí, de 1 a 8. 6. Brinquedo. Vamos lá, vamos lá, galera. Vai dar merda, vai dar merda. Vai, vai dar merda, vai dar merda. Vai. Se for dar merda comigo mesmo, hein. Vamos lá, vamos lá. Álcoolzinho. Passar o álcool. Pessoal aí de fora do país que assiste direto, mano. Pessoal de Portugal, França, mano. Galera aí, total. Minha família mora lá. É mesmo? É. Satisfação, família do brinquedo. Tá ligado? É nóis. E aí, quem começa? Abandonaram você e deixaram você aqui, velho. Abandonaram o barco. Ô, louco, abandonaram o brinquedo dele. Foram pra França, velho. Bora lá, então. Quem começa? Brinquedo versus Bruno Lima, brinquedo começa, bate e volta! Ô, brinquedo, saindo do ângulo da câmera. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita e ri! Hop! Hey, ri! Hop! Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita e ri! Hop! Hey, ri! Hop! Você fala que é pá no clipe já tá, mas quando vê por nenhuma. Ele parece o Mario Guts que joga no Criciúma. Então, que agora eu vou matando na batalha esse arrombado. Você paga no clipe de AK, rimando comigo, você é o moleque. Caralho, eu sou aquele mano e você que tá parecendo o Derek da Deep Web. Pelo amor de Deus, só por não entender. Se é questão de batalha, canalha, se tá ligado, truta. Já dizia o grito, vai matar ou vai morrer. É, tá ligado, mano, que eu faço freestyle, vai vendo. Agora em brasa, quando eu pareço o Derek da Deep Web, só o meu viu já vamos pra casa. Então, você tá ligado, né? Você está que agora você cai. Não adianta você tentar, porque sua pinta é pra baixo. Come minha casa, mano, cê é bobo. Do jeito que cê é feio, parece um capeta. Cê come minha casa, ela pega fogo. Pelo amor de Deus, não dá pra entender. Não dá pra entender. Se você chegasse na minha casa, até o satanás ia correr de você. Ei, não vai pegar fogo, não. Agora deserda, tuta, ele pega fogo. E agora pra desligar essa merda. Ei, cê tá me jogando, sabe que agora você não é bom. Sabe por que cê é tipo uma churrasqueira? Vai queimar igual Faustão. Caralho, cê fala bosta, camarada, eu tô farto. Como que faz pra desligar essa merda? Foi a mesma frase que sua mãe falou lá no seu quarto. Cê tá ligado que eu faço freestyle que não revigora. Quando cê nasceu, meu médico falou é pior pra caralho, mas pelo menos dá pra pôr o lixo pra fora. Sério que cê quer me gastar perante improviso, essa aqui na RAP. E o médico também falou a mesma coisa, dá pra botar o lixo. Caralho, o lixo era você. Então pode crer, cê sabe, camarada, rimando comigo, amigo, na flow de trap, cê sabe que cê não arruma nada. O que se pode esperar de uma batalha dessa, né, meus parceiros? Um minuto, Brinquedo versus Bruno Lima! Aí, galera, quanto mais você participar na votação, mais divertido fica, tá ligado, mano? Porque temos aí quantas pessoas online agora? 2.013. Ó, mais de 2.000 pessoas, cachorrada. Bora participar aí, família, de coração mesmo. Terminou a promessa! A cara do Brinquedo! Vai que vai, Brinquedo! Vai aí, Brinquedo! É isso mesmo, começa. Esse daqui é o brinquedo, pra mim cê é um ramelão. Já tá 1-0, cê tá bravinho, calma, não vai pro coração. Só pra cê entender, né, camarada, cê tá ligado, seu truta aqui é palminha. Só que na batalha você fala nada com nada, pelo amor de Deus, não pode perder a linha. Aqui é palminha, daqui a pouco vai querer imitar o crente beber uma aguinha. Porque você tá ligado na minha agora meu freestyle, mano, te mando se fuder. Eu quero que vá se fuder, esse MC hoje em dia que é tudo gourmet. Ah, realmente.
mente, né, camarada? Cê tá ligado, então pode pá. MC Gourmet, cê tá rimando há 2 anos e acha que pode criticar. Pelo amor de Deus, né, meu camarada? Cê tá ligado no dia de glória. MC que é gourmet, tem 2, vai? Vai, vai, foda-se. É, eu posso criticar, eu sou analítico, tá ligado, mano? Esse é o time. Truta, eu tô tipo, fala, tu entrei. Nossa, 0 punchline. Cê não é porra nenhuma. Você falou que eu sou igual o Derek, eu falo de novo, você é boa, né? Ó, realmente, camarada, vou explicar aqui pra você. Ele é o Z3, tem pessoa que nasce pra assistir e outros pra fazer. Só pra você entender, né? Pode parar, minha camarada, rimando comigo, amigo, tô na sua frente, pode parar e analisar. Ele nasce pra fazer? Essa foi a resposta. Ó, que você é famoso, o que você nasceu pra fazer? Bosta, bosta. Sorriso vale muito mais que 1000 palavras. Só pra você entender, né, meu camarada? Pra mim você é um ramelão. Realmente, bosta na internet. Pelo menos tô ajudando gente que tá na depressão. Nossa! É o crime, não é o creme. Salvei da depressão. Eu só sou fé América memes. Cusão, você tá ligado? Só que você tá ligado, mata esse otário. Faz humor, eu nem aprendi a fazer isso melhor que esse otário. E aí, rapaziada, participem mesmo, ó. Tá valendo, hein? E até hoje a melhor batalha do estúdio. Palmas pra essa batalha aí, galera! Melhor batalha que eu já vi.
pulso. Agora eu tô subindo tipo um astronauta. Eu saio do fundo do pulso. Agora eu tô vencendo toda a batalha. Eu saio do fundo do pulso. Agora eu tô subindo, ficando em alto. Eu saio do fundo do pulso. Agora a minha conta cai grana alto. Quero uma corrente no pescoço. Quero uma corrente no meu pulso. Ela pensa que eu tô traindo.